Tudo beleza? Bem-vindo para mais um vídeo e hoje eu vim gravar o unboxing do meu PlayStation 3 e 320 GB. Então, Store, solta a vinheta. Então, galera, voltando aqui. Galera, eu ia gravar esse vídeo 7 da manhã. Eu falei, vou dormir só mais um pouco. Agora é meio de 4. Passou, deixa eu ver. 7, 8, 9, 10, 11. Agora é meio de 4. Passou quase mais ou menos 5 horas, eu acho. Então vamos lá, galera. Unboxing do PS3. É o Slim. Ele tem 320 GB. Eu não sei se o 320 GB é raro. Então, galera, bora lá. É que eu comprei lá na OLX. E eu não sei como é o dono, né? Porque o OLX compra compra coisas usadas, tipo TV, videogame, essas coisas. Olha, o ovo passa e tem alguém mexendo aqui no celular. Galera, então vamos puxando, né? Isso não vai atrapalhar nosso vídeo, que eu tenho que postar vídeo todo dia pra vocês. Então, galera, vamos começar abrindo aqui. Então, galera, meu Deus, espero só esse caminhão parar. Aleluia! Aleluia! Então, galera, eu vou deixar por último o console. Vamos primeiro para os jogos. Os cabos são todos embolados, porque eu gravei esse vídeo ontem, mas deu errado. Não sei porque o vídeo não deu pra mandar o vídeo pro celular da minha mãe, que eu posto o vídeo pro celular da minha mãe. E ontem eu gravei no meu pai, não deu, não sei porquê, galera. Então, aqui tá o manual, galera. O manual já foi aberto, né? O primeiro game do PlayStation. Manualzinho bonitinho, novinho. Então, galera, começando aqui nos jogos, tem o Sport Champions. Eu acho que é campeonato de esportes. Tem o Killzone aqui. É que tá ao contrário a revista. Aqui, todos os jogos originais. Galera, e eu quero esse controle branco aqui, ó. Esse controle branco, eu quero ele. Killzone, jogo de tiro. Lembrando, galera, todos os jogos são originais, porque não existe jogo pirata pro PlayStation 3. Ó, vocês podem ver, todos estão com CD. Tem um jogo, ó, tá vendo esse jogo aqui, galera? Pera aí, vou pegar aqui no manual pra vocês verem. Pera aí. Tem um manualzinho bonitinho. E eu tenho, tipo, cadê? Peraí. Eu tenho um jogo tipo desse, só que o nome não é... Não é Ratchet Clank Future Uncrack and Time. É alguma coisa de tempo, assim. Então, eu não tenho do... Vocês entenderam? Eu vou mostrar a minha versão. Minha versão não é essa. Todos os jogos bonitinhos. Cadê esse jogo que eu mostro pra vocês aqui, galera? O meu é Ratchet Clank All 4 On. Que é Ratchet Clank All 4 On. Só sei traduzir isso. One é um, né, galera? Então, como eu falei, todos os CDs estão aqui. E tem The Last of Us. Tá no meio do jogo e eu gosto do controle. Cadê a merda do controle? É Paraguai e não atira. Não atira, não sei por que isso não atira. Eu tava quase zerando e esse botão aqui não atira. Não sei por que ele não atira, galera.
Não sei controle Paraguai. Me explica isso. Então, esse controle aqui, vocês podem ver. Voltando aqui está o The Last of Us. O jogo tá aqui. E vou até mostrar o código pra vocês. Não dá pra resgatar o código. Não dá. Já tentei. Não do The Last of Us. The Last of Us não tentei. Mas eu tenho certeza que as pessoas, que os antigos donos do videogame já tentaram. E eu tenho o Need for Speed The Run Limited edição limitada. Que tá em espanhol e inglês. Edição limitada. É que você deixa passar aí, não, por causa da capinha. Não tem porquê. Que parece jogo de Play 4, meu. Parece jogo de Play 4. Aí aqui tá o manualzinho. E aqui tá um negócio pra se resgatar. O Paz Online. Sei lá, velho. É um negócio doido. Acho que é um jogo que você resgata. Sei lá, Online Pass. É um negócio doido. E tem o jogo que eu mais jogo no momento, sem ser o Last of Us, eu não jogo agora no momento por causa do controle. Eu jogo no Call of Duty, até atira, né? Spoilers do Call of Duty, spoilers. Eu ia mostrar o Call of Duty depois desse. Clube, né, galera? Los Angeles. Meu pai falou que é o japonês, mas... meu pai falou que é japonês só por causa dessa letra, mas em Los Angeles, como que é japonês? Meu, olha que CD lindo, velho. Olha esse manualzinho em perfeito estado, ó. Mexe. Mexe no mapa, mexe. Mexe no mapinha. Deixa eu abrir aqui o mapa. Tenho medo de rasgar o mapa, né? Tinha medo até de rasgar o mapa de Los Santos. Los Santos, não, acho que é Los Santos. Vou dizer assim. Galera, aqui o mapinha. E aqui atrás são os carrinhos. Dá close aí, dá close. Então vamos dobrar aqui. Ah não, é mentira que eu não vou conseguir dobrar, né? De novo. Galera, eu acho impossível dobrar esse manual, esse mapa aqui. Pra mim, né? Impossível, não sei pra vocês. Ah não, velho, não começar não, agora você vai dobrar. Comecei, agora dobra. We are the champions. Guardar aqui o mapinha. Eu tô pegando a manha de dobrar esse mapa. Eu achava mó difícil. Vocês podem ver o jogo. E agora o Call of Duty Guts. Call of Duty. O jogo que eu mais jogo é o Midnight Club Los Angeles. E tem Batman. Batman Arkham City. Aqui tá os códigos. Não dá pra resgatar, eu já tentei também. Não dá, é impossível resgatar esses códigos. Dos códigos. Ah, tá aqui, só que não dá pra ver. Tá meio que camuflado os códigos. E tem esse manualzinho. E aqui caiu o papel. E aqui tá. Eu gosto de guardar aqueles papéis, eu acho bonitinho. E tem o C, Batman. E agora vamos para o console. Esse 3, galerinha. Ó, ele é 300 medidas, ele é espelhado aqui, ó. Não é espelhado de prata. Ele dá pra você ver a luz aqui, né? Quando tá com a luz acesa. Eu tô conseguindo ver o tempo, né? É que vocês não conseguem ver. Aí, ó, tá vendo? Aí, vocês conseguiram ver, ó. Eita, vai quebrar o console, mano, desse jeito. E aqui estão os cabos, aqui tá o cabo de ligar a tomada, todo embolado. É que tá desde ontem na caixa que eu tava deixando esse vídeo pra gravar às 7 da manhã e eu tô gravando meio-dia. E tem o HDMI, porque não veio com o cabo AV, HDMI. Pra finalizar, não veio com o cabo do carregador. Aí quando cheguei em casa, o cara falou:
Você quer eu esqueci de mandar o cabo do carregador. Você quer vir buscar? Aí, né, deixou quieto. Só graças a Deus, Deus é tão bom que ele mandou tinha um carregador aqui em casa da Motorola. A Motorola, manda o celular aí, Motorola. Minha Motorola mal velho, Motorola só fica travando. Acabou? E acabou, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixa o like.